Essa questão, que é uma questão basicamente de compreensão leitora e inferência, você vai ter que analisar bem o fragmento que a palavra que está sublinhada, tá? Ele te pergunta assim: a palavra destacada no texto destaca que o concurso. Vamos lá. Inferência é um processo em que eu deduzo pelo contexto, tá? Eu não sei o que quer dizer a palavra, mas o contexto vai me ajudar a inferir, ou seja, a deduzir. Tá. Nesse caso, no segundo parágrafo, ele começa assim: Los grupos suelen formarse con estudiantes de distintas edades e, portanto, de diferentes cursos, e cada colegio puede inscribir um máximo de três equipos. Tá. Ele está trabalhando, falando de um concurso de jornal que os estudantes vão criar. Tá. E El Mercurio de los Estudiantes é porque existe um jornal chamado El Mercurio. Tá? Então, é um concurso que os alunos vão criar um jornal, né? Vai existir uma competição. E a palavra grifada, que seria o suele, tá aí, suele, é o que ele quer justamente que você infira, tá? O suele, ele quer dizer costuma. E aí, a partir daí, a gente deduz o quê? Que os grupos costumam formar-se com estudantes de distintas idades, enfim, enfim. Ou seja, se costuma. Não é uma coisa que aconteceu uma única vez, ou uma coisa que nunca aconteceu, uma coisa que vai acontecer no futuro. É uma coisa que me mostra que é uma coisa frequente, por causa do suele, que vem do verbo soler, que indica costumar, tá? Então, a melhor resposta é que já ocorreu outras vezes. Se eu falo, los grupos suelen formarse, ou seja, costumam ser formados. É uma coisa que indica que não foi a primeira ou que nunca aconteceu. Tá ok? Então, gabarito é letra B.